Olá, meu irmão, olá, minha irmã, graça e a paz no nome do Senhor Jesus. Que Deus te abençoe farta e poderosamente nessa oração da noite. Essa oração vai ser fortíssima e poderosa. Eu tenho certeza que o Senhor marcou um encontro contigo porque ele vai mudar a sua história, ele quer mudar a sua situação. Se você não me conhece, eu sou o pastor Rodolfo Massini, já se inscreve no canal. Clica no sininho de notificação em todos para você ficar ligadinho. Sempre quando nós lançarmos vídeo de oração aqui no canal, todos os dias nós estamos aqui às 5 horas da manhã, às 6 horas da noite, à meia-noite, clamando, rogando a Deus pela sua vida. Vai vir um tempo novo, um tempo de vitórias, de colheitas fartas e abundantes para você, para sua história, para sua casa. Creia, já deixa o seu gostei, o seu joinha e vamos falar com Deus. Vamos orar, mas antes de orarmos, eu gostaria de falar com pessoas. Deus me tocou e me revelou algo profundo e disse: meu filho, fala com pessoas que estão sendo perseguidas. Existem pessoas que estão sendo perseguidas, afrontadas pelo inimigo, estão vivendo um pesadelo, um terror, dia mal, sofrimento, dor, problemas seríssimos e Deus quer trazer o escape. Deus quer trazer o alívio e nessa oração Deus vai expulsar todo o inimigo. Deus vai arrancar esse momento de sofrimento, de dor que você está enfrentando. Tem vitória para você, creia. Veja o que está escrito em 1 Samuel, capítulo 23, e o versículo 14. Diz assim: e Davi permaneceu nas fortalezas do deserto e nas colinas do deserto de Zife. Ou seja, Davi permaneceu por muito tempo nas colinas e no deserto. O deserto é o lugar de frustração, decepção, apatia, faltas, perdas, prejuízo. E detalhe, além disso, continua dizendo o versículo: dia após dia, Saul o procurava para matar. Sabe? Tem gente que está lançando praga para você, tem gente que está fazendo maldição para sua vida. Isso, tem gente que está rogando maldição, praga, inveja, querem te destruir, querem o que é teu. Tem gente que quer te derrubar dia após dia. É essa luta, é essa perseguição descabida no seu trabalho, é esse problema com o seu vizinho, que ele te incomoda dia após dia, fica olhando da janela, olhando para sua vida, tomando conta da sua vida, fala mal de você no bairro, fala mal de você na rua. É essa pessoa que você fez amizade, mas foi uma amizade equivocada, porque ela só deturpa a sua imagem, ela só denigra a sua imagem. Ela diz que é a tua amiga só para colher informação, para levar má notícias para outras pessoas. É essa pessoa que você pensou que era a sua melhor amiga, mas na verdade ela deu bote, ela te traiu, ela pegou o que era teu, o que era pedra preciosa nas tuas mãos. Você revelou, você entregou todo o tesouro que você tinha, porque você confiou naquela pessoa, mas ela foi usada pelo inimigo. E hoje a perseguição, hoje é dor, hoje é sofrimento, hoje você está triste, hoje você está vivendo um deserto porque fez sociedade com a pessoa errada, apostou todas as fichas na pessoa errada, no lugar errado e tudo babou. Tudo melou, a crise chegou na sua casa, tá assolando, é dívida, é problema, é confusão. Você tá vivendo o dia mal. Eu sei o que é isso. Eu sei o que é isso. Davi sabe o que é isso. Davi sofreu, padeceu, viveu no deserto, nas colinas, escondido. Sabe, querido, muita gente está vivendo escondido, não consegue sair na rua, não consegue dar um passo, não consegue fazer aquilo que gostaria de fazer, porque o inimigo está espreita, doidinho para derrubar, doidinho para acabar com a raça da pessoa, mas hoje está vindo livramento. Essa oração, Deus vai enviar anjos, Deus vai enviar o socorro, Deus vai limpar a sua ficha, Deus vai mudar a sua vida, a sua história, porque o texto continua dizendo que dia após dia, Saul perseguia a Davi, mas Deus não entregou Davi em suas mãos.
Assim diz o Senhor: Deus não vai permitir que ninguém te toque. Deus não vai permitir que essa afronta continue. Deus não vai permitir que você permaneça no deserto. Deus não vai permitir que os Sauls dessa vida acabem com seus planos, com os seus sonhos, com a sua vida, em nome do Senhor Jesus. Essa oração é resposta de Deus para a sua vida. Você que tem clamado, você que tem orado: Senhor, me dá uma direção, Senhor, fala comigo, eu estou sendo perseguido, eu estou sendo injuriado, eu estou na espreita, eu estou no deserto, é muito sofrimento, é muita dor, eu estou vivendo um terror, um pesadelo, muda minha sorte, entra com providência na minha vida. Essa oração chegou para você. Você precisa se consertar, você precisa se voltar para Deus. Você precisa colocar a sua vida diante da presença do Senhor em oração. Sim, eu sei, pintaram um Deus para você que, na verdade, você, ao invés de se aproximar, você se afasta dele a cada dia mais, porque você se sente impuro, você se sente impura, você se sente pecador. E aí você pensa: eu vou voltar para Deus, eu vou me aliançar com o Senhor quando tiver tudo certinho, quando eu resolver isso, quando eu resolver aquilo. Só que você nunca consegue, só que esse dia nunca chega, sabe por quê? A Bíblia diz que sem mim nada podeis fazer, diz o Senhor. Você acha que quem chegou para a presença de Deus chegou como? Arrebentado, destruído, cheio de pecado, cheio de sujeira. Vem do jeito que você está. Deus quer resgatar a tua vida. Deus quer te arrancar desse deserto, desse marasmo. Deus quer transformar a sua vida. Não importa a real situação e condição que você está vivendo. Não importa o pecado que você tem. Jesus quer te perdoar. Jesus quer te mudar. Lembra quando Jesus estava passando pela cidade e aquela mulher impura, aquela mulher que jorrava sangue, ela pensou dentro de si: se ao menos tocar nas orlas de Jesus, nas vestes dele, eu serei curada. Por que ela não queria, já que ela se aproximou, ela não quis tocar em Jesus, mas sim suas vestes? Porque ela era considerada impura. Então uma mulher impura não ia tocar o Senhor, sabe? Tem gente que está se sentindo impuro, tem gente que está se sentindo pecador e por isso que não ora, e por isso que não clama o Senhor. Mas Deus te trouxe aqui para ser uma pessoa de oração, para estar ligadinho conosco nessa corrente de fé, porque naquele dia o Senhor para a multidão e diz: quem me tocou? Você acha que o Senhor não sabia quem tinha tocado nele? Na verdade, ele queria regenerar ela, ele queria trazer a vida, a transformação. E Deus está falando: você tem me tocado, você tem me clamado, no seu interior você tem falado comigo, então materializa essa fé, porque eu quero mudar a sua vida. Chega de deserto, chega de sofrimento, chega de dor, de angústia. Você tem me tocado e por isso eu tenho levantado o meu profeta nessa hora para falar contigo. Converta a tua vida, coloca o teu altar em dia, vem para perto de mim, porque o melhor do Senhor está por vir na sua vida. Creia, creia, creia que hoje chegou a mudança, hoje chega o reboliço na sua vida. Vamos falar com Deus, vamos orar e clamar aquele que tudo pode resolver, aquele que quer te arrancar desse deserto, desse momento de dor. Pai soberano de amor e de graça, em nome de Jesus, nós te louvamos, nós te adoramos, nós te damos graça porque até aqui tem nos ajudado. Senhor, eu quero apresentar a vida da minha ovelha querida, preciosa, dessa pessoa que o Senhor nos enviou até esse canal para ouvir essa mensagem, essa oração. Toca com o teu poder, porque existem pessoas que estão enfrentando lutas, desertos, aflições, situações de perigo, medo, pavor, injúrias, Senhor, e elas estão atormentadas pelo medo, pela insegurança, pela desconfiança, pelo problema, por aquilo que falam dela, tentam denegrir a sua imagem, destruir o seu ser, assim como Davi foi perseguido e o Senhor não permitiu que o Saul tocasse. Guarda a vida dele, guarda a vida dela, acampa os teus anjos
anjos poderosos ao redor, guardando a entrada, a saída, o dormir, o acordar, a sua família, livrando de todo perigo, do laço do passarinheiro, da peste perniciosa, das mortandades, dos acidentes, das tragédias, das calamidades, dos assédios, da maldade, das pedras de tropeço, das confusões, dos problemas, dos tumultos, das dívidas, das fraquezas, das doenças, das enfermidades, das impossibilidades, da miséria, da escassez, da dor, do problema na área conjugal, material, sentimental, amorosa, tira a depressão, a angústia, a amargura, em nome de Jesus, traz a mudança, Senhor, traz a vida, traz a resposta, traz um momento de glória, de vitórias, de bênçãos inigualáveis dos altos céus, restitui, muda a sorte, muda a vida, restaura esse casamento, restaura essa aliança, abençoa essa família, abençoa o filho, o pai, o avô, o neto, vai tocando nessa família, meu pai, vai trazendo a liberdade, vai tirando o jugo de escravidão, vai tirando as amarras do inferno e tudo aquilo que traz dificuldade na vida econômica, financeira, material, a miséria, a bagunça, a preguiça, a destruição, parece que tudo na casa dela está quebrando, mas é o devorador tentando tirar tudo aquilo que ela conquistou, deu um basta para essa situação, porque nós repreendemos toda a ação do maligno agora e ordenamos, sai da vida dela, sai esfriamento espiritual, sai esfriamento na área conjugal. Essa pessoa, quando está perto, meu pai, é só briga, mas quando está longe, tem saudade. Em nome de Jesus, traz a conciliação, traz o amor, traz a plenitude nesse relacionamento, traz a graça do Senhor sobre essa família, restaurando todas as coisas, colocando essa vida solidificada no teu altar, na tua presença. Essa pessoa que quer voltar para ti, meu pai, mas ela se sente impura, indigna, imunda, pecadora, pecador, mas o Senhor tem misericórdia para dar, tu és tardio em irar-se em grande benignidade e benevolência, resgata essa vida que se converte, que volta hoje ao seu amor, à sua palavra, à sua vontade, e ela vive, Senhor, uma vida de tormento, de dor, de aflição, porque ela abandonou o caminho, porque ela não consegue te enxergar, mas o Senhor está próximo, o Senhor está pertinho dela agora, então toca com a tua plenitude, porque nós sabemos que Ele tem te alcançado, ela tem te alcançado com o gemido, com a dor, com o sofrimento, com o clamor seco e vazio que está dentro do seu coração empedrado, duro, mas que o Senhor venha amolecer, venha trazer em nome de Jesus o refrigério sobre a alma, arrancando a sujeira, o pecado, destruindo toda a inveja, toda a maldição, todas as amarras, tudo aquilo que tem se levantado para roubar, para matar, para destruir, para trazer tormento, para trazer o dia mal, nós ordenamos, sai dessa vida, vem a paz, oh aleluia, vem a graça do Senhor, vem o toque sagrado do Espírito de Deus agora, vem o alívio para todas as suas dores, vem a solução para todos esses problemas que você está enfrentando. O Senhor conhece a sua dor, o Senhor conhece o seu real problema e Ele entra com providência agora. Aonde chegar a minha voz? Chega ali a luz, chega ali a presença do Altíssimo agora. O Espírito Santo de Deus vai visitando cada cômodo dessa casa, cada cômodo dessa empresa, desse carro, vai abençoando os caminhos, vai abençoando, meu Deus, o dia a dia, as semanas, os meses, que eles venham receber boas notícias, meu Pai, que tudo venha a ser favorável, que venha um tempo novo, um tempo de colheitas abundantes, a fartura, a plenitude, a saúde, que eles sejam sarados, limpos, curados, tira a tristeza, a dor da perda, da falta, meu Deus, o sentimento de morte, em nome de Jesus, traz o consolo, Espírito Santo, ah, Espírito Santo, venha consolar, venha acolher, venha segurar com as suas mãos fortes e poderosos essa pessoa que está abatida, triste, moída por uma situação, por uma notícia triste que bateu na sua porta, mas que o Senhor venha trazer a paz, o amor,
a graça, regenera para a glória do teu nome, que essa oração da noite seja a oração da mudança, a oração da transformação, o toque divino venha acontecer. Nós rogamos a ti, nós clamamos ao teu nome que tudo pode resolver, nós pedimos aquele que tem todo o poder de contornar e mudar toda e qualquer situação. Então, meu Deus, entra com providência, porque eu determino, eu ligo nessa terra a vitória na vida do teu povo. Sejam eles abençoados, sejam eles mais do que vencedores e vitoriosos em Cristo Jesus. Deus te abençoe farta e poderosamente. Até a oração da meia-noite, até a oração da manhã, se Deus quiser. Seja abençoado nessa oração da noite. Em nome de Jesus, amém.